Mano, tô com um pouquinho de dor nas costas. Tive que tirar um rim pra fazer um bagulho aqui pra vocês. Mas vocês vão gostar muito. Vocês não estão vendo quais são os itens. Vou dar um spoiler: 6 facas, 1 luva. Detalhe: nenhum desses itens aqui ficará pra mim. Nenhum. Tudo pra vocês. Tudo, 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 tudo. Queria fazer com mais? Queria. Por enquanto não dá. Daqui já me custou quase R$ 6.000. Quer saber como ganhar uma dessas faquinhas ou talvez essa luva? Amanhã, às 14 horas, sai um vídeo no canal. Um vídeo muito especial. É quase um especial de 500k já, mas ainda não, vai ter um especial melhor ainda. Enfim, fiquem espertos, amanhã às 14 horas, faca de graça, foda-se. Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita, e eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Peterson nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas, segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo, e é por isso que eu tô dando essa call pra vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. Vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo de irei falar sobre floats. Floats esquisitos, raros, insanos, diferentes. Mais um vídeo sobre o mundo das skins. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, eu peço, por favor, que vocês já deixem um like e também se inscrevam no canal. Falta muito pouco, para batermos 500 mil inscritos. Acho que nesse exato momento falta menos de 2 mil, não tenho certeza. Mas falta pouco, então se inscreve aí, me ajuda. Dá pra bater até hoje ainda. E ó, nesse vídeo aqui, eu irei esconder um código valendo essa AWP Boom. AWP Boom Minimal Wear, que já está liberada, ou seja, está sem trade lock. Hoje, ainda no meu Instagram, eu faço um history enviando essa skin para o primeiro que achar o código que está escondido nesse vídeo e mandar para mim lá no Insta, fechou? Vamos ver quem acha isso daí, fechou? Ali fechou duas vezes. Parar de falar essa palavra. Fechou? Enfim, rapaziada, o vídeo hoje é sobre floats. Antes, rapidinho, mano, aquela aula pra quem é noob. Noob no bom sentido, tá? Às vezes eu falo noob, o cara acha que eu tô sendo otário, tá ligado? Mano, noob nada mais é do que novato. E ser novato não é errado. Então, pra quem é noob e não sabe o que é float, float nada mais é do que um número que define o desgaste da skin. Ou seja, essa minha M9 Safira, ela tem o float 0.007. Um float muito bom, quer dizer que ela praticamente não tem desgaste nenhum, ela é uma Factory New quase que perfeita. Devemos lembrar que Factory New é o melhor estado para uma arma no CSGO, e o float de Factory New varia de 0.069 a 0.000000000 e assim vai infinitamente. Infinitamente não, tem um limite, mas são muitos zeros, mais precisamente 20, 20 zeros, 0.00000, até bater 20 zeros, enfim. Ou seja, 0.070 já não é mais Factory New, é Minimal Wear, e Minimal Wear vai até 0.149. Ou seja, uma Minimal Wear 0.149 já é praticamente uma field tested. Normalmente já aparenta ali alguns desgastes. Porém, Minimal Wear com float 0.070 é quase uma Factory New. Então quem dropa uma Minimal Wear 0.070 dropa praticamente uma Factory New. Veja bem, essa minha Fox Skeleton, ela é Minimal Wear, mas ela tem um float 0.09. Ou seja, está mais próximo de 0.069 do que 0.150, ou seja, está mais próxima de ser uma Factory New do que uma Minimal Wear. E com isso, ela vale muito mais que outras Minimal Wears do mercado. Fez sentido? Float é tudo. E no vídeo de hoje, eu estarei mostrando as skins Minimal Wear com os melhores floats do mundo. E, mano, é bizarro. Prestem atenção para não se perderem entre os zeros. Vamos lá, rapaziada. Estarei aqui mostrando para vocês as 10 skins em Minimal Wear com os melhores floats do mundo. Começando pela 10ª posição, SG, famosa Krieg, Triarca. E o float dessa skin é esse daqui. Mano, que bagulho bizarro, mano. Não acaba em zero. É que aqui, inspecionando no CS, tem um limite de números. Porém, tem outros números após alguns zeros. Mais precisamente, o float dessa skin 0.07000000298 0. E aí não importa mais. Ou seja, depois do 7, 7 zeros. Louco, né?
Em nono lugar, uma AWP Sun in Leo, que é essa skin que vocês estão vendo na tela. Infelizmente, não podemos ver a Sun in Leo com o nono melhor float minimal do mundo, porque ela está em inventário privado. Logo, não temos como inspecioná-la. Oxe, não tá não. Oxe, não tá não. Agora que eu descobri que não tá. Perdão, rapaziada, mas essa daqui é a AWP. Eu juro que, segundo minha fonte de pesquisa, estava em um inventário privado. Mas essa daqui é a AWP Sun in Leo. É uma AWP muito bonita, inclusive, tá? Eu gosto bastante. Tá aqui o float. É uma skin que apresenta diversos patterns diferentes. Eu gosto, cara, eu gosto. Em oitavo lugar, M4A1S Decimator. E essa skin, rapaziada, é muito comum dropar com floats insanos. Inclusive, uma das skins com os melhores floats do mundo em Factory New é uma M4A1S dessa, que também encontra-se na lista aqui das 15 minimal air com os melhores floats do mundo. E o float dessa M4zinha, 0.07000000 e depois um 2, um 9, um monte de número que não importa mais. Assim como a AWP Sun Leo, também possui 7 zeros depois do 7. Em sétimo lugar, essa AUG condenado. Não tenho certeza. Uma AUG bem esquisita, eu pelo menos não gostei. Mas tá aqui o float, 7 zeros também depois do ponto. Em sexto lugar, uma skin que eu particularmente acho muito bonita, cara. Muito bonita, muito chamativa. Gosto demais. Até penso em pegar essa skin pro meu inventário, que é a MP5SD Fósforo. Floatzinho aqui, um set cheio de zero. Mano, esse tipo de float aqui é estranho, cara. É surreal. Será que existe alguma skin com float 0.1234567 89? Vamos atrás. Deixem um feedback muito bom aí. Deixem bastante like que eu vou atrás de descobrir uma skin com esse float. 0.12345, aí eu não sei até onde chega. Se chegar até 9 é insano. Chegamos no top 5, começando aqui pela SG, mais uma Krieg, que agora não vale de nada porque tá horrível. Enfim, Krieg Candy Apple é uma skin nova no CSGO, faz parte da Operação Kennels, chegou junto com a Operação Teia Fragmentada em novembro de 2019. E o cara fez um craft aqui que ficou interessante, cara, ficou bem legal, combinou. Ele colou 4 adesivos da Crazy de Berlim 2019, show, show, show. Quarta posição, 5-7 Retrobuição. Qual a diferença, cara? Não faço ideia. Também não quero saber. Essa skin aqui, pra muitos, lembra uma skin Azimov. Realmente parece, né? Tem preto, tem branco, tem laranja. Parece uma Azimov, mas não é. É uma 5-7 que está na quarta posição das skins em minimal com os melhores floats do mundo. Top 3. E o terceiro lugar é uma skin de M4A1S, mais uma skin de M4A1S na lista. M4A1S Nitro. É uma skin diferente, uma skin antiga. Toda preta, com alguns detalhes em laranja. É diferenciada. Talvez colando os adesivos laranjas ela fique mais legal. Talvez não, com certeza. Tá aqui o floatzinho dela. Mano, tô mostrando o float aqui da maioria, mas é tudo a mesma coisa no CS. O que muda é aqui, mano. Ela também possui 7 zeros depois do 7. É isso. Segundo lugar é pra quem gosta de skin branca. MP9 Câmara de Compreensão. Uma skin bonita, cara. Eu acho legal essa MP9, o cara fez um craft aqui diferenciado. Provavelmente ele fez esse craft quando essa equipe, a Greyhound, a equipe do adesivo, deu desban, né? O preço subiu um pouco e aí ele foi e colou, talvez achando que os valores iriam subir. Mas não. Subiu. Mas não tá. E aí, o que, que vocês acharam da skin? Fica uma dica pra quem gosta de skin branca. É legal, ó. Ó, sem adesivo também fica bem top. Em primeiro lugar, uma skin Star Trek. A única skin Star Trek do jogo. Seu dono já vitimou 2.495 pessoas com essa skin, que nada mais nada menos que essa USP Guardião. É a mesma USP que eu utilizo, né? A diferença é que a do pai tem 2 Titans, um Chrome Foil e um HAL, né? Mas ok. Brincadeira, rapaziada. Essa skin aqui é muito da hora. Já falei pra vocês, USP Guardião é uma skin barata e, na minha opinião, é uma skin bonita. Combina muito bem com diversos adesivos, então fica aí a cal pra quem quer montar um inventário bonito e barato. Eu gosto de USP Guardião. Essa daqui é a minha. Mano, top, top, top. Linda, linda, linda. Eu gosto dessa skin, de verdade. Não só pelos adesivos, ela em si é muito legal. E tá aí, mano. Float completo dessa USP Guardian, que é a minimal air com o melhor float do mundo, é 0.07000000298023223288. Algumas outras curiosidades: a skin em minimal air covert, ou seja, de raridade vermelha, tem o melhor float do mundo, é uma SSG Blood in the Water, aquela SSG do tubarão. Essa daqui que vocês estão vendo, eu gosto dessa SSG, acho bem legal, uma das mais bonitas do jogo. E pra finalizar, a skin de faca minimal wear com o melhor float do mundo é uma Damasco Steel.
Antes de mostrar essa faca, é importante falar, né? Eu acabei esquecendo. O float da SG é 0.07000000, ou seja, 5 zeros após o 7. Essa skin aqui, podemos ver que ela é muito branca, cara. É muito branca. A skin da Mask Steel em si já é branca. Ó, vá. Só muda o brilho, né? Conforme vai desgastando. Então a Factory New e a Minimal Air são bem brancas. A Minimal Air, então, com o float Factory New, é branca igual uma Factory New. Eu não sei nem o que eu tô falando aqui. Mas enfim. Float dessa skin 0.07000, ou seja, 4 zeros após o 7. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Mano, quantas vezes eu falei 0 e 7 nesse vídeo? Não faço ideia, mas eu tenho certeza que muitas. Aqui no canal Cachorro 1337, vídeo todos os dias, às 14h19. Lembrando que amanhã tem um vídeo, mano, OP. Já dei spoiler no começo, não vou ficar falando muito, né, senão estraga. Enfim, muito obrigado pra quem chegou até o final. Se inscreva, bora bater 500k. Dá pra bater ainda hoje, eu acho difícil. Mas vamos se inscrever aí pra bater hoje ou amanhã. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado pra quem chegou até o final. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!